Algo mais de 10 anos depois de vencer por primeira vez ao Grand Slam britânico, em aquela final contra Federer qualificada por muitos como la mejor de la historia, Rafa Nadal ha escrito outra página de ouro em los quartos de final de la edição 150 del torneo. É o espanhol Y. João Martín del Potro, claro, excelso oponente que le puso las cosas muy difíciles, ao contrário de lo que había ocorrido no hace mucho en Roland Garros. Dizem que la hierba iguala, Y se ha visto este miércoles em este partido, Y sobretudo ao de Federer contra Anderson, com vitória para el sudafricano. Nadal lo encarriló primero, luego lo tuvo cuesta arriba y al final remontó de manera memorable, 7 a 5, 6 a 7, 7, 4 a 6, 6 a 4 e Y 6 a 4 em 4 horas y 47 minutos, é o prêmio, um novo enfrentamento contra Novak Djokovic em las semifinales de este viernes. Será é o capítulo 52 de sua rivalidade com 26 a 25 para el sérbio, é o terceiro em Wimbledon, 1 a 1, Nadal não havia perdido nenhum set antes de Varselas com Del Potro. Nunca antes lo havia logrado hasta quartos. Sigue invicto contra el en hierba, Y sin Federer ao caminho, tiene una gran oportunidad de ganar su 19º Grand Slam, terceiro é o All England, Y que 10 a 1 no solo del suizo. Área por terceira vez em sua carreira um doblete Paris-Londres, casi nada. É o primer set se lo apuntou Nadal ao romper é o saque de Del Potro em o momento mais conveniente, com 6 a 5 a seu favor. Antes havia tenido duas oportunidades mas, é o octavo juego, a los pontos, se merecia sumar primero. La segunda manga la tuvo primero cuesta arriba y luego casi ganada el Baliar. Um break havia puesto por delante a la torre de Tandio, 5 a 4, pero acto seguido, Y como havia hecho em la mesma situação em anteriores partidos, Rafa se recuperou em seguida para levar el parcial ao desempate. Aí erro, tuvo 4 bolas para ganhar-lo Y las desperdiciou, la perseverancia deu alas a Del Potro que mejoró e Y se comportou como una roca em o terceiro set. Seguro, com poucos falos, 8, Y mas deu doble de golpes ganadores que su rival, 16 de julho. Agressivo Y valiente, le devolveu a moneda de la primeira manga Nadal com uma rotura para el 6 a 4. Momento de incertidumbre que no desozebra para um luchador infatigable que não pensava em entregar el partido. Desde então se anima constantemente, com cada ponto ganado e com la furia incontenhable que le ha levado a levantar dia 18 títulos de Grand Slam. Minimizou os falos, se cresce o Y que não aproveitou suas duas primeiras opções de igualar el partido ao resto, com seu serviço Y salto marca de La Casa Cerro el 2 a 2. Outro partido épico, como é o de Federer contra Anderson, ao quinto set. Um final de película Nadal, cerca de su mais alto nível, riso maravilhas, atacou para contrarrestar a intensidade de Delpo com su revés funcionando como se fuera um drive, ganou pontos Y, además, elevou a potência de seus saques Y afinal as dejadas. Toda a artilharia em ao campo de batalha com seu habitual despliegue físico. Resoplando Y com essa expressão suya que mescla sofrimento Y hambre de glória se fuea por el triunfo. No iba ser sencillo porque em luta no es fácil vencer ao argentino que no dudo em revolcas por la hierba para salvar una contra dejada com 1 a 1.
pero alternaba grandes aciertos com falos de bulto y eso facilita bala preso e onde Nadal tem cegado que ao intentar devolver envio acabou em lagrada, em cima de espectador. Pouco depois Y traz par de res balones com outro revés ganador se colocou com 3-2 Y serviço. Luego salvou hasta 5 pontos de break Y com banana shot e incrível, su famoso drive arqueado, cerrou juego precioso e Y se acercou à vitória que certificou com uma volia em Lared, mientras deu pulo da bá por el suelo. El público despediolos dos tenistas, que se abraçaram como dos pulga e os agotados puesto em pá Y com uma ovação atronadora. El partido, fantástico, se recordará durante muito tempo. Mas NOTICISNMSN, bombas o Anderson remonta e Y abate a Federer em pista Rafael Nadal, antes Y depois.